Boa noite. Shalom para todo mundo. Não é bom estar aqui toda semana com vocês, não é? E dessa vez, semana passada, a gente tinha novidade. Agora a mesa é a de sempre, né? Então, boa noite, Pastor Jonas. Excelente noite para todos vocês. Pastor Vinícius. Muito boa noite, boa noite. Vão se inscrevendo aí, clicando no inscrever. Se você que não se inscreveu até hoje, ajuda aí o canal, gente. Vamos crescer. Clica no sininho para você ser avisado de qualquer programação nova. Bota lá em todas, clica em todas. Tem três opções, clica em todas. Curte, joinha, like e compartilha. Vai chamando todo mundo aí, vai disparando. O tema hoje é um tema importantíssimo. A pastora vai, vai falar aí, mas é muito interessante. Na mesma linha do nosso último podcast, são temas mais cabeça, vamos dizer assim, uhum. né? mais psicológicos, né? importantes para todos nós. Então, ajuda o canal, gente. Curta, compartilha e se inscreva no canal. Aí, ah, mais importante, às vezes eu esqueço. Não deixe de se tornar membro. Você hum. tem essa possibilidade de se tornar membro do canal. Você abre ali o canal Naira Pedrini, Naira tá com, com Y. Cursos. Tem muitas opções. Você tem três opções de inscrição atualmente. Você se tornando membro, você tem conteúdos exclusivos, você tem cursos, você tem material específico é, que a pastora já produziu e está ali dentro. Sempre tem atualizações, está sendo colocada no canal. Né, e você tem ali materiais de alto nível. Então, você que quer mergulhar mais na palavra, para te ajudar na tua vida ministerial, você que é um pastor, um obreiro, um diácono, um líder de escola bíblica, ou até mesmo um apaixonado pela palavra do Senhor, entra lá e você não vai se arrepender. É um investimento na sua vida ministerial. Então, esse é o garoto propaganda. É. Não, mas, é, mas aqui é, mas é. é fácil vender esse material. Primeiro, porque a maioria eu tenho... Segundo, porque a gente sabe da qualidade. Né? Ninguém está aqui, é, primeiro, é, vendendo gato por lebre, nem te colocando alguma coisa que você vai entrar ali e vai falar, pô, já vi isso, eu já tenho. Não. O material da pastora tem um diferencial, que é uma visão profética. Né? A pastora nunca mergulha no raso. Você tem a teologia, você tem a, a Bíblia e você tem o profético. Ali você encontra uma visão profética de tudo. Então você que gosta de ter algo mais. Né, descobrir como eu gosto de falar, os segredos, né? Os segredos da palavra que não estão ali no, no, na leitura simples, aquele mergulhar, você vai ter ali. E o assunto hoje, né? O professor Vinícius falou que é o psicológico, sim, porque abrange a nossa área, mente e emoções, mas também é espiritual, que é o medo. Amém. Tem muito. Para falar de medo é muita coisa, né? É, tem o medo coletivo, tem o medo individual, tem a fobia, tem a síndrome de pânico, tem muita coisa para falar do medo, tem coisas que estão andam de mão dada com o medo, ansiedade é irmã gêmea, se é uhum. a mesa, se não nem, não tem como você. Ah, eu sou ansioso, mas eu não tenho medo. Não, mas ansiedade é medo, é medo do futuro, são pensamentos perturbadores, aflitivos e antecipatórios. Então não tem como. E eu queria começar para falar de medo, como Deus ele deixou registrado. Aliás, ele comparou a gente né, com ovelha, porque é um animal muito assustado. Então, o medo domina a ovelha. Ela se assusta com tudo, ela precisa do pastor para ela ficar estabilizada, tranquila. Porque no medo ela faz muita coisa errada, é, como ela se assusta com, com tudo. Um lobo que entra no meio ali da, da manada ali de, de ovelhas, ele desestabiliza o rebanho todo e, e elas podem se matar umas às outras. Uhum. Elas podem também não sair de um aprisco, porque elas não enxergam, têm uma visão limitada, muito assustada, além da visão limitada, enfim. Mas Deuteronômio 20, eu gostaria de. Nas duas traduções, tanto na RA, que é do pastor Vinícius, quanto da Bíblia viva que o Jonas está usando, Deuteronômio, capítulo 20, né? 20 de 2 a 4. A a Quando vos achegardes à peleja, o sacerdote se adiantará e falará ao povo, e dir-lhe-á: Ouvi, ó Israel, hoje vos achegais à peleja contra os vossos inimigos, que não desfaleça o vosso coração. Não tenhais medo, não tremais, nem vos aterrorizeis diante deles, pois o Senhor vosso Deus é quem vai conosco, convosco a pelejar por vós, contra os vossos inimigos e para vos salvar. Então, aí, 1, na 2, tradução 2, R.A., a 7, olha, eu estou até escrevendo aqui, não tremais, repete para mim, não tremais. Hum, vamos lá, peraí. Não, não tenhais medo não, medo, não tremais, nem vos aterrorizeis diante deles. Então, nós temos aqui três E no três princípio da fala, não se desfaleça o vosso coração. Porque então, também tem, tem a graus. coisa da, da taquicardia que é. vem junto com o medo. Então, né? é não desfaleça, não tenha <laughs> medo, não tremais e nem vos aterrorizeis. E a gente vai falar desses níveis de medo aqui. E agora eu quero ver na tradução Bíblia viva. Antes de começar a batalha, um sacerdote irá à frente do exército de Israel e dirá Ouça ó Israel, hoje vocês vão enfrentar os seus inimigos. Não desanime nos seus corações, não tenham medo, não fiquem apavorados nem aterrorizados diante deles. Aí no seu é Apavorados e Aterrorizados. Está vendo que são palavras mais perto, né? Da gente, é um português mais coloquial. Então, aqui tem ó, na tradução, que é a Bíblia Viva do Jones, é não desanimar, não ter medo, não ficar apavorado e não ficar aterrorizado. Você está vendo que é uma graduação de medo aqui. É, eu vou ler graduações, como medo na psicologia, ele tem essas graduações. Eu, eu fiz questão de, nas duas traduções, destacar. Como é uma crescente o medo, como você pode ter em, em, um, em um, um grau só, ou você ter essa crescente. Então, olha, o que a psicologia fala é o medo ele pode ser. Olha as graduações do medo. Prudência, isso é bom. O medo é uma emoção protetiva. Se eu não tivesse medo, eu colocaria o dedo na tomada. Abriria um forno sem segurança. Então o medo é proteção. Então o medo ele pode, esse nível aqui, ó, todo mundo tem que ter prudência. É um medo daquilo que é ruim para você. Uhum. Cautela, tá, junto com prudência. Então eu tenho que ter cautela para conduzir um carro. Né? Então se, o, se, se eu não tivesse esse medo de passar num sinal ou a cautela, a prudência, a cautela de parar num sinal vermelho eu poderia me matar ou matar alguém, não é? Uhum. A, aí o próximo é o alarme, o alarme também é bom. O alarme é o Jesus ele mandou vigilância. Uhum. Eu tenho que estar tá vigilante, eu tenho que estar tá vigilante em relação ao ladrão, trancar a casa, eu tenho que estar tá vigilante. Ele falou isso para os discípulos que ali no Getsêmani, que eles tinham que orar, que eles tinham que vigiar, e eles não fizeram nenhuma coisa nem outra, né? Então, orar é o espiritual e o vigilar, vigiar seria, poxa, nós estamos correndo risco de vida. É, falaram que queriam prender Jesus, a gente tem que ficar aqui vigiando, avisar Jesus, ele está ali orando, avisar Jesus, se a gente ouvir passos, etc e tal. Adão não fez isso, não vigiou. Então tudo isso é uma cautela, é, né? Nemias também, né? Aquela turma lá do constrói o muro, o muro também com essa visão profética e espiritual, mas com a espada na mão. Porque eu, é. eu tenho aqui o que eu, a minha missão espiritual, reerguer os muros, mas também estou vigilante, porque se alguém chegar, eu estou claro, com mas, a espada na mão. Mas se você recorda, Neemias tinha ali dois demôniozinhos no ouvido dele. Exatamente. De de <laughs> né? Colocando o quê? Colocando medo. Medo, colocando medo. Medo, insegurança, Entendeu? pressão, é. né? Exatamente. Então. E aí você vai para o grau medo. Aí é o medo mesmo, o medo, eu tenho medo. Aí eu, são fobias. Aí você entra no nível fobia. Eu acho que você tem que, a gente tem que estimular vocês a buscarem as razões pelo, pelas quais vocês têm medo. É bom por o nome. Né? É bom, porque porque eu, eu me lembro na, na minha infância nós morávamos em um sítio, né? E toda vez que meu pai estava de serviço à noite eu não conseguia dormir, não conseguia dormir de jeito nenhum. Eu ficava com medo, muito medo, né? Porque era eu, minha mãe e meus irmãos. Mas a gente sabia que a presença do pai é que trazia, é que dava segurança. E ele naquela, naquelas noites fora, era terrível, terrível. Eu me lembro disso como se fosse hoje, né? Graças a Deus eu não me tornei uma pessoa medrosa. Tá, Esse vai. relato do senhor, mais uma vez a gente, a gente uhum. tem as, as coisas muito parecidas, né, Paizão? Eu com 10 11 anos, falando de medo, eu ficava sozinho em casa, minha mãe tinha que sair e a gente ficava sozinho, e a gente se mudou para a região serrana e eu e meu irmão ficávamos. Eu me lembro, se a senhora ter noção como é que é o grau de medo, eu morria de medo de ficar sozinho. A minha mãe saía, eu tinha a sensação que eu ia entrar alguém, que a gente ia morrer dava um desespero, a gente chorava, eu ficava se minha mãe demorasse 30 minutos, acho que era 30 minutos chorando, se ela não levasse a gente, e 10, 11 anos, não era um nenenzinho não. E, e eu me lembro do cheiro, porque na frente da minha do meu apartamento tinha um jasmim, uma árvore hum. daquela, e o horário que ela saía, naquele tempo não tinha telefone, a linha telefônica era cara, a gente não tinha telefone em casa. Minha mãe ia num posto telefônico para telefonar. E ela ligava sempre pra minha avó para saber como tava. Isso era quase todos os dias da semana. Ela ia lá com dinheirinho, pagava para ligar. O pessoal mais novo não sabe nem o que, que é isso. Ele não sabe? E aí a minha mãe ia. E nesse momento eu sentia o cheiro, porque era aquele horário de seis, sete horas. Vem na nossa memória, dá até um. Eu senti o cheiro do jasmim. E o Jasmin me dava um forte, desespero. É. Quando eu, depois de mais velho, eu comecei a sentir o cheiro do jasmin e me remeti àquela a situação aflição. de aflição que eu tinha no meu coração. Hoje, é lógico, como comentamos em outra ocasião aqui, isso foi desfeito. <coughs> né? Isso foi esfacelado pelo eu, tempo, por identificar. Eu tenho, eu tenho uma pergunta. Será que, será que toda criança tem medo, como a gente está então, relatando? Olha só. Então eu vou falar o uma meu. outra experiência é. minha e, e que sirva para vocês, né? É, me levaram a um cemitério quando era uma criança. Uhum. E, e depois disso eu ainda estava caminhando pelo cemitério, eu andei em cima de um túmulo e uma senhora. Menino, menino, não pisa, não pisa em cima do defunto. É. Eu sei, gente, que depois disso, eu passei muitos anos da minha vida de, de, de criança, de 7, 8, 9, 10 anos, chorando toda noite. Eu chorava compulsivamente porque eu não queria morrer para não ficar debaixo daquele monte de terra. Uhum. Entendeu? Porque naquela época era mais assim, né? É. O sepultamento era uma cova. É. Pô, botava o caixão com, a, com, com o defunto ali e começava a entrar. Pasada de de Aí terra, virou. Terra. Aí eu falava, não, eu não vou aguentar, eu vou morrer sufocado, olha só. É. Virou uma fobia encarcerante. Gente, pelo amor de Deus. Então, Exatamente. A, a criança leva favor, muito gente, a sério. Por favor, gente, identifique seus medos, é. vamos lá. Eu acho que As assim... As crianças levam muito a sério. O, o prim... Então, quando a gente falou do toque religioso, que eu falei que minha mãe sempre falava que ela ia... Ela já me teve mais velha, que ela ia morrer, então eu eu criei dentro de mim esse medo muito forte de perder a minha mãe. Ainda mais que ela falava: "Não quero que você fique na mão dos meus dos seus irmãos". eu tinha um pânico de ficar na mão essa frase que ela na mão dos meus irmãos. E, e quando ela ia para a sogra, porque como eu contei que ela viajava muito com meu pai, e às vezes quando ela estava em casa, que era pouco, minha mãe ficava pouco em casa, ela acompanhava meu pai, quando ela estava em casa e ela ia para o açougue, eu lembro até hoje. A minha mãe me explicava, eu começava já a chorar. Uhum. E, e ela, eu ficava na varanda esperando ela voltar, como se ela nunca fosse voltar. Toda vez que ela ia para o açougue, para mim era um desespero de causa. Era como se ela nunca mais fosse voltar. Então eu tinha um, um pânico quando minha mãe saía. A gente está vendo uma graduação aí, né? Uhum. Medo, fobia, pânico. Aí eu já entrei em pânico, síndrome do pânico. Minha mãe fechava a porta de casa, vocês tinham medo, eu tinha pânico, porque eu, qual a diferença? O pânico eu começava a suar, eu tremia. Então o, o pânico ele toma, ele toma conta de, do seu ser. É a mesma coisa que uma vez que eu fiquei em pânico porque eu tenho um problema com a altura e eu fiquei no meio na eu já acontece em algum podcast. Eu fiquei paralisada na ponte ali da, da Foz do Iguaçu, das Cataratas. Uhum, uhum. Eu fui com o colégio, com o colégio de Freiras. Eu fiquei para eu não tinha perna para ir para frente nem para trás. Aí já é pânico. Foi além do medo, né? <laughs> e Deus tão preocupado com isso, porque Deus ele não olha. Tudo bem, nós somos pessoas espirituais. Mas ele olha para a gente por completo. Ele sabe que você tem um corpo. Ele se importa com o teu corpo. Ele se importa com as suas emoções. Então, a situação que o Jonas e o Vinícius leram na mesma passagem é um exército enfrentando uma situação de terror, que é um inimigo mais forte do que eles. E Deus, ao invés de estar dando, ó, usem a arma tal, não esqueçam tal orientação, ao invés de dar uma orientação de guerra... Ou, olha, o general vai estar adiante de vocês para dar todas as orientações. Não, é o sacerdote na frente do pelotão para falar de quê? De uhum, medo. Uhum. Aí ele fala: não não temam, não tremam, não deixe isso avançar para o pânico, não deixe isso entrar na síndrome do pânico. a síndrome do pânico aí é a prisão mesmo. Você tem medo de, estar, de sair de casa você é a síndrome do pânico, a síndrome do pânico você tem medo de ter medo na síndrome do pânico você já se limita você não consegue mais estar no meio de pessoas, tem algumas pessoas que têm é, glossofobia que é medo de, de estar no meio de muitas pessoas E aí você desenvolve prisões nós estamos falando de medos individuais. Uhum. Vinícius contou a história Jonas contou a história eu contei minha história você tem sua história e medo coletivo. Medo coletivo, a gente vê ali em Senaqueribe, era um medo coletivo, todo mundo estava aterrorizado, todo mundo estava em pânico, ninguém conseguiu fazer a coisa certa, a não ser duas pessoas que não deixaram, a despeito de sentirem medo, não deixaram medo dominar, que foi Isaías e o rei Ezequias. O resto, todo mundo ficou paralisado, porque o medo, o que, que o medo faz com você? Ele te emburrece, você não consegue usar a sua inteligência, o medo te paralisa, o medo te neutraliza, o medo distorce a realidade, você enxerga algo maior do que é de fato. Por exemplo, vamos conversar aqui na mesa. O uhum. que, que fez os espias não não darem um relatório positivo sobre a terra prometida? O, o medo dos grandão, o né? ângulo de Eu acho que foi o ângulo de visão <laughs> é. de cada um, entendeu? O medo. E por trás disso está o medo. O medo, então, ele pode alterar a imagem. Isso, uhum. exatamente. E você aproveita nesse momento para poder entender mais sobre esse sentimento dentro de você. Porque se a gente. A Naira está dizendo ali: é, temos que combater o medo, temos que rejeitar o medo. Como fazer isso? Eu estou perguntando, como então, fazer isso? É, no caso dos espias que a gente está falando, eles superdimensionaram o problema, que é isso que o medo faz, uhum. e minimizaram a solução. A solução era muito maior. Deus está conosco que foi o que Josué e Caleb falaram. Uhum. E nós vamos vencer, porque Deus disse isso, vai entregar esse povo. Tudo bem, eles são altos, mas não são do tamanho que você falou, não. O muro também é alto, mas não, é, não chega até o céu, não. Tem várias, tá várias situações, a gente pensar o contrário: Davi com o gigante. É. O exército olhava para o gigante e via algo intransponível. Davi olhava para o gigante e lembrava que o Deus que estava com ele era muito maior que não era ele. Eu, eu preciso de, de uma pedrinha só para dar na cabeça desse sujeito. E olhou para o problema de uma outra maneira. Ele teve medo? Certamente ele teve medo. Sim. Mas ele não deixou o medo dominá-lo. É, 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 Eliseu, por exemplo, com o um moço, né? Quando tem aquele episódio que o moço chama ele e fala: Olha o tamanho do exército que está chegando aí. Ele fala, tá, mas abre o olho desse rapazinho aqui. Aí olha, olha quem tá com a gente. Então, é, é questão de não. perspectiva. O moço se desesperou falou: morremos. Ele olha e fala: Não, calma, não morremos, não. Quem está com a gente é muito maior e aí então tem essa situação né você deixa ser dominado pelo medo e se coloca debaixo desse sentimento ou você coloca ele debaixo do teu pé e eu tenho medo mas ele não me domina essa é a diferença porque o medo te desestabiliza e te bloqueia por exemplo eu vivi uma uma situação em que é, eu fiquei muito desestabilizada e com medo do futuro foi quando é, de repente eu estava em São Paulo e eu fiquei sem recurso nenhum financeiro perdi o emprego e o meu pai vendo o estado de angústia perturbação agonia que eu estava ele olhou para mim ele viu uma coisa que o medo não deixou que eu enxergasse ele falou assim você reparou que saiu uma lei ele tentando me tirar porque meu pai tinha uhum. essa habilidade que lei, pai, pai? Eu não. Como é que eu vou pagar aluguel? Como é que isso? Como é que é aquilo? Você viu que veio uma lei para o país em que todos os manuais agora são é obrigatório estar manual de aparelho, do, eletrodoméstico, qualquer tipo de manual não pode entrar no país se não tiver em português. Tem que estar em inglês e português, italiano uhum. e português, francês e português. Eu olhei. Ele, meu pai conseguiu chamar minha atenção, porque eu achei tão absurdo o que ele estava falando para mim. Eu, diante do pânico de não ter como pagar as coisas, ele veio me falar de uma lei. Aí eu falei: tá, e aí? E ele falou: e você é o quê? Tradutora. Uhum. Então, eu tá, pai. E aí, o que, aonde isso chega em mim? Coloca no jornal, oferece teu trabalho de tradução. Eu falei não vai dar certo. Eu não tenho dinheiro. Agora vou gastar dinheiro em anúncio de jornal. Aí você vê que uma pessoa sem medo, a mente é aberta para solução. Gente, eu quero te dizer que nós somos criativos. Meu pai teve um, um insight criativo tremendo. Ele falou: "Eu pago esse anúncio". Meu pai pagou o anúncio. Eu digo para vocês que eu nunca ganhei tanto na minha vida. Nem. Eu. Bem, por quê? Porque tradução técnica, e eu fiz, é melhor. eu me especializei em tradução técnica, uhum. porque ninguém tem paciência para isso. E eu precisava ganhar dinheiro na faculdade, então eu falei, aonde que está ganhando mais dinheiro? Tradução técnica, todo mundo, é chato, é chato, é chato, e é chato. Aí eu falei, tá bom, mas eu preciso pagar meus livros. Então, eu me especializei em tradução técnica. Era o queijo e a goiabada na minha frente, a faca e o queijo, o queijo e a goiabada. Eu falei, é agora. Eu só ficava recebendo telefone, você faz, você faz, você faz. Eu nunca traduzi tanto manual de batedeira, de fritadeira, de... E eu não leio manual, né? Foi um castigo, eu não leio manual. Eu traduzi tudo quanto era manual, ganhei muito dinheiro e meu pai falou, valeu a pena ficar com medo? Então, você está entendendo como o medo te limita? Olha o que Davi fez com medo, olha o que Caleb e Josué fez com medo. E diante do medo coletivo, o medo, a nação toda está com medo, uhum, não é? Uhum. Então, nós precisamos, neste momento de medo coletivo, você precisa fazer o que Josué e Caleb fizeram, ou Isaías e Ezequias, sair do coletivo. Está todo mundo com medo, mas eu vou dominar esse medo. Medo é uma questão de dominar, tá bom? Então eu quero que vocês falem aí do medo, que a gente já vai para continuar falando do medo. Continuar falando do medo, né? É. Vai, Vinícius. Não, como é, assim? Eu acho que a, qual é a primeira forma de você identificar que você está diante de uma situação de absoluto, absoluto medo, medo que te incapacita, que te bloqueia, que te trava? É, qual é o primeiro, a primeira forma de fazer isso? Eu creio no, na nossa, na minha experiência aquilo que começa a te dar um ataque cardíaco uma sudorese aquilo que te trava que você não consegue ter pensamentos claros sobre nada é, é, é algo quase que incapacitante né Eu não sei a gradação exata técnica de falar mas é, é quase que um terror né é aquilo que te que te bloqueia que te Exista, trava você não beleza. consegue caminhar você não consegue andar para frente nem para trás exemplo lembra quando a gente foi na Jordânia que eu me aventurei a subir uma montanha com, com o Beethoven, uhum. chegou num certo ponto da altura que eu e a senhora sabe que eu sou meio abusado nesse lugar. Eu fui subindo, fui subindo, chegou num certo ponto que eu travei. Eu falei, não, daqui eu não passo. E eu travei, a minha perna não andava, nem para frente, nem para trás. O que, que eu fiz? Eu sentei, o Beethoven terminou a subida, quando ele voltou, ele passou e eu desci. Desci daquele jeitinho, mãozinha atrás <laughs> tal, e desci. Foi um medo que me deu naquele momento. É, que, me, que me travou, me bloqueou, foi quase que incapacitante. Eu não conseguia olhar para baixo, me dava medo. Olhar para cima me dava medo. Então eu me sentei, respirei fundo, fiz aquele exercício de fazer a tua respiração voltar para algo. Voltei a pensar e aí falei, bom, eu não vou mais subir, vou deixar ele voltar. Quando ele voltar, se eu subir até aqui, eu consigo voltar. E aí fui daquele jeitinho pum, e desci. Mas é um exemplo... Banal, mas foi algo que me bloqueou naquele momento. Eu não Sim. conseguia. Gente, eu perdi o controle das minhas pernas, eu não conseguia. A, a panturrilha parece que travou, sabe? Uma cãibra deu a mesma coisa. E eu me sentei. E na vida é a mesma coisa. Às vezes você tá diante de uma situação é, fazer algo ou deixar de fazer algo e aquilo te corrói. Então é o medo nesse, nessa proporção, né? Você, existem situações, como você falou, né, individuais de medo, mas quando o medo individual se torna uma fobia, Opa. aí é um cárcere mental. Porque, eu, no, no caso, o teu medo individual de cárcere mental, eu não posso subir porque eu tenho problema para subir uhum, a montanha. Uhum. Então, aí já é algo que você nunca vai conseguir superar. É, é uma fobia, é um cárcere mental. Então você precisa, quando o João Zé começou, você tem que colocar o nome, tem que colocar o nome. Ó, isso aqui é medo, só é medo. Uhum. Eu tenho medo de barata, mas isso não é um cárcere mental, uhum. é um medo, é um respeito, é asqueroso. É psíquico. Você é lá é o cá, uhum. né? Então, mas isso não me encarcera. Agora é encarcerante quando eu tenho fobia de determinado animal que me desestabiliza. O medo, só assim é, é nojento, é asqueroso. Uhum. Isso não te, não te aprisiona. Agora, a fobia de, eu não posso chegar perto de gato, eu não posso chegar perto de cachorro, porque você foi arranhado quando criança ou a tua mãe te colocou medo. E aí você vai ser uma pessoa encarcerada. Estou falando de coisa boba, mas isso pode ser em coisas maiores. Medo de falar em público. Isso. Encarcera, porque é, é a timidez, é a insegurança, é o medo de falar em público, que era Moisés. Aí a gente leva para a Bíblia: Moisés tinha um cárcere mental, ele tinha medo de falar em público. Por que, que ele tinha medo de falar em público? Medo de reprovação, baixa autoestima. É um combo, entendeu? E Deus foi lá e desfez esse combo. Mas uhum, peraí, uhum. por que, que você tem medo? Porque eu não sei falar, porque eu não sou bom. Tudo bem, eu sei. Olha como é que Deus conversou com Moisés, como é que Deus foi é, desestabilizando o medo de Moisés. Tá bom, eu sei até que teu irmão tem uma oratória melhor que a tua. Deus não discordou de Moisés. Verdade. Que é legal, teu irmão Araão, uhum. tem uma oratória fácil. E é, é, é tudo bem, mas você, eu tô contigo, eu te dou habilidade. O que que Deus estava dando para ele? Segurança. Então o medo é você ter uma insegurança crônica em alguma área da tua vida. Não posso entrar na água, não, não vou conseguir nadar. Tem não... muita coisa, hein? Tem, Tem muita, muita muito, coisa. Muito. É, eu com 15 anos eu me lembro que eu gostava muito de pegar é, ondas, mas não com prancha. Na minha época eu não tinha é o eu jacaré, jacaré. Eu o jacarezinho. Jacaré. É. E, e eu era destemido, né? Eu também era doido. E aí, numa ressaca ali em Copacabana, eu estou lá dentro pegando aquelas ondas gigantescas, até que até que eu tentei sair e não consegui. né? E com 15, 16 anos, eu me lembro que uma onda me pegou, me sacudiu no fundo. Eu levantei, veio a segunda, eu levantei, veio a terceira. A partir daí, eu não tive mais forças. Eu falei, vou me soltar. Porque é uma oportunidade de eu né, sair. Uma chance. E eu me soltei, e acabou acontecendo, acontecendo que eu fui jogado na areia sem sunga, absolutamente sem nada, totalmente arranhado, né? E nunca mais entrei no mar. Olha que doideira. Se tiver onda, eu não entro. Até Entendeu? hoje, assim? Até hoje. Ah, então vamos trabalhar não, nesse não quero, não quero intimidade. Tá confessando, Entendeu? tá confessando. Mas, mas o medo maior que eu sentia, até queria falar sobre isso, Naira, é o medo porque você tem um medo real e o um medo abstrato, o um medo imaginário. Né? Uhum. Eu acho que o medo imaginário ele é mais cela ou seja, prisão. Do que o medo real. O medo real é você se deparar com uma coisa que você vai ter que enfrentar. Por exemplo, é, profissionalmente, voltando para a vida profissional, é, chegou uma, um tempo, depois de seis, sete anos trabalhando na Organização Mundial da Saúde, aqui no, pelo Rio, né, é, surgiu uma oportunidade de eu me postular para um posto de diretor de laboratório na Etiópia. E eu tinha um grande impedimento. O, o, o técnico não era problema, porque eu estava preparado para isso. Uhum. Mas eu tinha um grande impedimento, que era na língua. Né? Eles lá falavam três idiomas. É, e, obviamente, todo mundo na África te, acaba falando um pouco de inglês. Uhum. E o meu inglês era puramente técnico, não era inglês de conversação. E eu estava indo para lá para ter reuniões com ministros, etc. Mas o meu currículo era tão bom que eu acabei sendo selecionado. Sendo selecionado. E eu já comecei a temer quando eu tive que fazer um briefing, um briefing de três dias em, em, em Roma, né, ali na FAO. Quando eu saio desse briefing três dias depois, pego o avião para Etiópia, foi uma coisa tão absurda, eu, eu não sei o que, que eu não sei, eu não, eu não posso voltar e para contar o que aconteceu. Uhum. Mas quando o avião pousa primeiro em Asmara é, tinha acabado uma guerra da Itália junto com eles. Ou eles levaram 10 anos guerreando, né? E a Itália nunca conseguiu tomar posse da Etiópia. E eles se orgulhavam disso. Eles diziam que eles não eram africanos, porque eles nunca permitiram que saísse um etíope como escravo de lá, né? da terra deles. Mas quando chega em Asmara, Eritreia, que hoje é um país, né? Separou. É, aconteceu que quando o avião pousou, as mulheres dentro do avião, todas juntas. Lalala, e eu falei, meu Deus, o que é isso? O que é isso? E o aeroporto todo arrebentado de, de bala, carro de combate estourado de um lado, e o avião pousando ali. <laughs> aí, meu Deus, o medo você imagina que temor tomou conta, né? Não é temor, não, foi medo, medo mesmo. Medo, é medo. Que Párico. medão tomou conta da minha vida. Quando o avião sai e pousa em Addis Abeba, aí eu vejo aquele aeroporto e as pessoas saindo com a, com a mala, a mala eram um sacos, né? Sacos cheio de coisas, né? Uhum. Não, Faz uma não era, trouxa, né? Era Aquela uma trouxa. trouxa, não era mala. E aí estava lá já o motorista me esperando, e eu falei, meu Deus, o que, que eu estou fazendo aqui? Rapaz, que coisa horrível, que sensação. Eu arrumei minha mala para sair de, de lá três vezes no primeiro mês. <laughs> falei, não, não vou ficar, não consigo, não consigo. Aí sempre Deus colocava alguém para dizer: Não, você consegue, isso é só período, período de adaptação. Que adaptação difícil. É. Olha, gente, foi. Foi o maior medo que eu senti na minha vida. Nem... nem não, não, não houve outro. Mas né? superou, né? Não, tive que superar. É. Mas eu forcei, me, me, esforça, é. me forcei Sim. a ficar. Porque a cada dia era um dia. Eu falava, não, vou ficando cada dia. E aí, cada dia, você ia vencendo, vencendo. Por fim, eu fiquei o período que era para ficar. Mas o, o medo tomou conta da minha vida ali. É, então, a gente vê aqui que o medo é, ou você supera ou ele te domina. É. Só é. tem... O medo protetivo essa é sadio o medo que aprisiona você tem que superar ou ele te aprisiona né como aí eu olha que fantástico Salmo 55 eu quero que você que está aí na, em casa não deixe de ir abrir Davi falando do medo Davizinho era corajoso né Opa, muito. ele era corajoso aliás Jesus ele fala muito sobre o medo ele ele fala não tem mais o tempo todo ele trata desse assunto o tempo todo. Davizinho mostrou para a gente que, diante do leão e do urso, eram muito mais fortes do que ele. Ele falou: Mas eu tenho uma habilidade que o leão e o urso não têm. Pegava pela barba e usou a sua funda. Enfim, ele, ele viu que a habilidade, ele tinha uma habilidade que podia fazer superar o medo. É, por exemplo, para eu que tinha medo de falar em público. Eu desenvolvi uma habilidade. Hoje eu não preciso mais disso porque eu superei. Mas enquanto o medo me dominava, eu desenvolvi a habilidade de não olhar no rosto. Eu ia para falar em público, eu olhava para o topo da cabeça das pessoas. Horizonte. Isso me estabilizava, porque eu, o meu medo inconsciente era de reprovação. Então, eu não olhando para o rosto das pessoas, não ia me desestabilizar. Eu olhava para o topo da cabeça. E depois, isso, conforme você vai superando, aí acabou. Você não precisa mais da técnica, né? Mas vizinho. Salmo 55, olha o que, que ele fala sobre o medo. Ele diz o seguinte. Ele está aqui no Salmo 55, numa situação de angústia, de medo. Aí ele diz no versículo 4. Estremece-me no peito o coração. Terrores de morte me salteiam. Como se não bastasse isso, ele ainda disse. <laughs> Temor e tremor me sobrevêm, e o horror se apodera de mim. O que eu amo em Davi é isso. Já repararam que eu sou fã dele? Porque ele é um cara tão transparente, ele não. No salmo, gente, é salmo Verdade. de Davi. Ele não quer mostrar que ele é um herói imbatível. Ele mostra que ele é como eu e você. E eu vou repetir para você. Qual é a graduação do medo dele? Ó. Ele está falando: temor, tremor, horror se apodera de mim. Ele falou a palavra que eu acabei de dizer: se você não dominar o medo, o medo toma conta de você. É. Aí, quando ele viu que o medo tomou conta dele, o que é que Davi fez? Ó, a solução de Davi? Dominar o medo de volta. Versículo 16: olha o que ele diz. Eu, porém, diante de todo esse caos, eu, porém, invocarei a Deus e o Senhor me salvará. Ele tá falando, tá falando para ele mesmo. Ele está uhum. falando no futuro. Ele não está uhum. falando Deus já me salvou. Ele está falando, eu vou invocar, eu vou orar, porque eu sei que Deus vai me salvar. Ele está falando para ele mesmo. Depois, no versículo 18, ele diz: Livra minha alma em paz dos que me perseguem, pois são muitos contra mim. Ele jogou toda a ansiedade dele em oração. E, e aí ele, ele continua no, nos outros versículos. Ó, versículo 19: Deus ouvirá e responderá. Ele que preside desde a eternidade, porque nele, porque não há nele mudança nenhuma e, não teme, e, e, e eles não temem a Deus. Isso são os inimigos. Deus não muda e os inimigos vão ter que temer a Deus que vai se levantar. Fantástico a forma que uhum. Davi mostra para a gente o que o medo deixou do jeito que ele ficou por causa do medo e como que Deus, é, como que Ele mesmo ah fez algo com o medo. Uhum. É a mente, gente. O medo, ele começa nos teus pensamentos. Então é nos teus pensamentos que você tem que dar um jeito nele. Mas, como o Jonas disse no início, você tem que dar nome. Eu tenho medo disso, eu tenho medo daquilo, eu tenho síndrome do pânico, eu tenho fobia disso. Deixa eu esclarecer uma coisa. Sim. O medo faz parte do nosso sistema de defesa. Sim, eu falei Entendeu? do medo sadio. Falou é, o isso medo, medo importante, é importante. Né? O medo é importante. É a gente pensar na criança. Para ter prudência, né? para a gente pensa... se guardar, para... É entendeu? para até mesmo antes de sair procurar saber como é que estão as coisas hoje a gente está vivendo esse grande medão todo é. mundo se você tiver a opção de não sair à noite você não sai Sim. hoje é. com medo e a Essa e a pandemia é um fato, então né? a pandemia era um medo coletivo de algo real é. não era algo imaginário não. era real então todo mundo tinha medo de perder um familiar de ficar doente e naquele momento muitas pessoas desencadeou ansiedade síndrome do pânico tem pessoas que ainda não superaram não. eu vejo que já, assim com todas as, uh, as a flexibilização com tudo que foi permitido e tem pessoas que continuam encarceradas em casa não quer sair não voltou a ter convívio e se Sim. sai sai com máscara, não como porque está resfriado, mas é, é pânico, pânico, simplesmente pânico. Nós, é nós pânico vimos, morte. nós é, vimos uma situação. Que é o ser humano carrega. Eu, eu fiquei impressionada com uma situação. Não é mais da gripe. Quando porque... nós, fomos, é, é, nós, nós fomos votar e aí nós passamos a pé por um grupo que era assim, eles eram conhecidos. Eles estavam de máscara, já, já deu para perceber, mas tudo bem, é um direito da pessoa usar máscara. Mas eu estou falando que, assim, eles estavam de máscara e em pânico. Então, eles se encontraram na rua. E, e eles ficaram, dois grupos de amigos, né? Você lembra? Aí a pessoa foi de máscara e ficou um pouquinho mais perto do outro. É como que se encontrasse dois familiares ou dois amigos? Aí o rapaz estava em tanto pânico e falou. Dá passo para trás. Gente, meu Deus, isso é escravidão. É. Aí eu e o Jonas ficamos assim, falou para o amigo, dê três passos para trás. Aí a pessoa também. Levou é, bloqueia, um susto. Então. então você vê que ela foi para fazer. É, ela superou o medo saindo de casa para votar. Mas o medo estava tomando tanto conta. Ela estava em pânico, que mesmo encontrando um amigo. E o amigo estava de máscara, ele estava de máscara. E isso já, assim, sem a gente precisar usar. Mas ele falou ainda para o amigo: dê três passos para trás. Isso é ser escravo do medo, é, entendeu? É. Então, quando a gente chega nesse nível, aí o que, que você faz? A pandemia era um inimigo real. E aí, o que é que você faz? Você tem que ir e. A, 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 a gente faz o DCD DCD é duvidar, criticar e determinar. É você desarma o cárcere. O que, que você tinha que fazer durante a pandemia? A pandemia é real, existe o risco, sim, mas eu estou protegido, eu estou obedecendo o lockdown, eu estou no lockdown, então eu estou protegido. Eu estou obedecendo tudo o que é dito, eu estou esterilizando, eu estou lavando a minha mão, eu estou fazendo isso. Então eu estou seguro em casa. Então a pessoa para poder viver, uhum. ela tinha. Eu aconselhei muitos que entraram na pandemia em síndrome eh, do, de pânico, em crise de ansiedade. Eu falei: basta uma vez você escutar a notícia. Não fique escutando. Você, se você está com síndrome do pânico ou se você está em crise de ansiedade, só se informe uma vez, escute uma vez o que está dizendo para aquele dia. Não fique o dia inteiro. Ouvindo notícias ruins. E isso você tem que fazer com tudo. É um combate. Então, repetindo para vocês: se você não dominar o medo, o medo te domina. E ele pode virar um cárcere mental ou uma síndrome do pânico e te neutralizar definitivamente. Como quase tudo, né? Equilíbrio, né? A palavra é equilíbrio. Ninguém está querendo dizer que você não. Ah, eu, durante a pandemia se usava máscara o tempo inteiro, praticamente para tudo. Saiu de casa, estava tinha gente que até dentro de casa, Sim. porque havia um fluxo maior de pessoas, etc., por necessidade. Mas é algo que te bloqueia, que te incapacita, que te aterroriza. É, como hoje, nos dias de hoje, graças a Deus. A precaução é saudável, né, de continuar lavando as mãos, sim. continuar tendo cuidados e tal. Isso é saudável para qualquer virose, qualquer sim, coisa. Sim. Hábitos de higiene são importantes antes de comer, não ficar botando a mão no olho, na boca, ensinar as crianças a terem sim. mais cuidado com essas coisas. Mas a gente vê, como ainda vê hoje, pessoas sozinhas dentro do seu próprio carro, dirigindo de máscara, às vezes com duas máscaras. Eu ainda sim. vejo. Ontem eu vi, eu estava caminhando por São Paulo, e eu vi nos sinais, eu estava andando na rua, um senhor dentro do carro sozinho, com vidro fechado, ar ligado uhum. e com duas máscaras na, no rosto. Eu falei, mas o que que esse homem olha o nível, o encarceramento que ele uhum. impôs a ele mesmo? Porque uhum. nem mais a, a, a autoridade pública te exige isso para entrar numa repartição, para entrar num restaurante, etc. Então é, também há medos que a gente mesmo impõe a, a nos impõe, né? Uhum. São autoimpositivos. Então é uma, é uma coisa muito louca. E isso te bloqueia, te trava, te impede. Igreja, até hoje tem gente que não tem voltou, voltou para a igreja. Não, eu tô... encontramos um ah. casal, amigo, que amamos Sim. muito Sim. e falou pra gente: não me acostumei a ver o online, é bom e tal. E a igreja online foi uma necessidade daquele momento. temporária A senhora mesmo começou a usar mais ativamente redes sociais, etc., neste período de pandemia por uma necessidade mas nada era uma maneira de exato era uma maneira de fazer com que a palavra de Deus chegasse até as pessoas que estavam obrigatoriamente em lockdown mas acabou vá à sua igreja não se prive de... da comunhão não se prive de receber uma palavra outra coisa você está se exercitando é, você tem que ter contato com os vírus que estão sendo atualizados aí é. porque né o vírus ele atualiza é. ele muda o nosso nosso pastorzão é virologista então ele entende mais do que qualquer um de nós mas ele sempre me disse que o vírus muda, ele, ele é mutante. E no, o desse ano já não é mais o do ano que vem. A vacina que você tomou ano passado não, não funciona mais esse ano. Porque o vírus, o vírus já mudou. Gripe, não. Né? O é. vírus da gripe e tal, ele já mudou. Então, assim. Você, e é saudável você ter contato com o que está acontecendo. Você não vai se trancar numa bolha. Estamos falando aqui de vírus, estamos falando aqui de doenças, mas isso serve para fobias em geral. em geral. A pessoa vai se fechando dentro de um mundo que ela tem uma pseudo-segurança, conforto né, mental e, e, e isso vai trazendo ela a se isolar da sociedade. Nós fomos criados, e Jesus nos ensinou isso, para viver em sociedade, para viver Sim. em comunhão. Ele, quando nos chama de corpo, é justamente porque o corpo anda junto. Né? A, a mão anda junto com o braço, que anda junto com o pé, que anda junto com a mente. Então, precisamos estar em contato. E quando alguém, no, diante de um medo incapacitante desse, se fecha, pô, você também está deixando de cumprir algo que o Senhor te disse. Olha, é assim que se faz. Quando ele manda, vai de dois em dois aí, é justamente por isso. né Não a é sozinho. É. Não, não é sozinho. Segura na mão de, de alguém, vai junto. Quando encontrar, quando entrar na cidade, se te receber bem, Conversa, se integra. Se não, bate o pezinho, tira até a poeira e vai embora. Mas ele diz: socialize-se. Né? Faça com que o evangelho chegue até o confim da terra. Como é que vai chegar? Com alguém falando. Se não há quem pregue, se você pregar como? No, na, naquele tempo, então, não tinha televisão, rádio, nada disso. Era numa, numa praça, era na beira do mar, era em cima do barco, era seja lá o que for. Então, é, esse, esse nível, temos que vigiar. Então, e, e como que Josué. Um homem tão corajoso? Vocês não acha Josué corajoso? Muito, muito. ele foi lá, foi a, além do muro com Caleb, não ficou com medo, voltou com um relatório positivo. Como é que ele fica paralisado na hora em que ele tem que ir para a terra prometida? Chegou a hora, Josué capítulo 1. Por que é que uhum. Deus capítulo 1 é uma conversa de Deus e Josué só em cima do medo? Josué não tema. Josué, seja corajoso. Seja, Josué, forte, é corajoso. seja forte, seja corajoso. Não tema, eu sou contigo. Medita nesse livro de dia e de noite. Uhum. Você está vendo que Deus ensinou ele a superar o medo? De onde que veio o medo? Não, agora. Peraí, mas quando. Deus, é o seguinte. Quando eu estava com coragem, é que Moisés estava tava ali na minha frente, é igual hum. o pai, né? O pai está é... ali, né? Agora e é agora o sou eu, Senhor. E aí Deus fez o que? A mente de Josué medita nesse livros. E o que, que ele, quando ele fosse entrar no, na, na palavra, meditar no livro, o que, que ele ia dizer? Eu sou contigo. Uhum. É, não temas. O que ele ia pensar? É, eu sou o Deus forte, Deus todo poderoso. Eu não te deixo, não te abandono, não te desamparo. Ele mesmo falou ali, reforçou tudo isso para Josué. Então você vê que a, o medo ele é combatido na mente. Uhum. E você precisa combater esses cárceres na tua mente. Não é assim, ah, o medo vai passar. Não, se você não combater, ele vai piorar, chegando até uma síndrome de pânico. E aí, mas eu já estou numa síndrome de pânico. Também tem como sair. Essas portas todas podem ser abertas, mas tudo é aqui, ó. Mente. Nós temos uma mente tão poderosa. Que é por isso que ele manda a gente colocar o capacete da salvação, porque o ataque é aqui. Nossos pensamentos. Nós não fomos ensinados a gerenciar os pensamentos. E nós deixamos a nossa mente desorganizada, entulhada de lixos, de cárceres mentais. Isso é assunto de gestão emocional. Mas só dando a dica, tá? Quando você não domina, você é dominado. Quando você não domina os pensamentos. O teu eu. <coughs> Tem que fazer intervenção em todo e qualquer tipo de pensamento antes que ele se instale, porque senão vai dar, vai dar trabalho para se desin, ser desinstalado. Não é da noite para o dia que aparece uma fobia, não é da noite para o dia que vem, que chega a síndrome do pânico. Você permitiu, porque você não foi ensinado desde pequeno a gerenciar os pensamentos, a você dar choque de lucidez nos seus medos, a você. Filtrar estímulo estressante, tudo isso é, é vocabulário de gestão emocional. Então, simplificando, Jesus, aqui Deus teve uma conversa face a face ali com Josué: Josué, se você permitir, você vai ficar bloqueado, você não vai atravessar o Jordão, você não vai além do muro, você não vai fazer mais nada, porque só porque Moisés não está aqui, mas eu estou aqui. Então, ele combateu o medo com pensamentos corretos, né? Então nós estamos num, numa sociedade que está ficando cada vez mais fragilizada. Nós estamos a nossa insegurança, como o Jonas falou, a nossa insegurança social domina. Hoje a gente tem medo de tudo e com motivo. Uhum. Medo de sair, medo de andar à noite, medo de andar. Conheço pessoas que já andam com um celular, deixam em casa e anda com um bem baratinho, sem o aplicativo do banco que é uma medida de, de segurança, é. sim. Mas a que nível que a gente chega, é, né? É. É, de, de não querer sair com nada. Bom, a gente está vivendo nesse tempo. Um, te, um tempo de ameaças, de pressão. Então, mais do que nunca, você precisa da sua saúde mental em dia e da tua vida com Deus mais do que em dia. <laughs> Senão, você vai ficar... Trancado em casa, você vai falar: não, o mundo acabou, vai ficar é igual Elias, eu vou para a caverna, é, né? vai é. virar um ermitão. E não é esse o caminho. O nosso a caminho verdade é superar. Essa. a verdade é que o medo está instalado. Está né? instalado. E no ser humano, quase que na sua totalidade. São tantas inseguranças provenientes de medo, uhum. né? Que a gente pega o mundo hoje e a gente percebe que o mundo está todo vivendo mais ou menos a mesma situação. Eu, eu daria para você que está nos acompanhando uh, o caminho, o caminho para a superação do medo, o caminho da fé, né? da fé em Jesus Cristo, da fé em Deus Pai, Deus Filho, Deus Espírito Santo e uh, uh, tornar comum a, a tua convivência com a palavra. Né? Porque quando você vê a palavra, a palavra te fortalece, a palavra te esclarece, a palavra te acrescenta fé, porque você vê que Deus de fato está contigo. Mas talvez você ainda assim faça uma pergunta: o que devo fazer para superar o medo e para ter a minha fé acrescida? Eu, eu diria para você que, que você deve buscar, buscar da parte de Deus o entendimento maior sobre o que é proteção, proteção divina. Eu, eu, tenho, eu tenho como costume dizer para as pessoas o seguinte: muitas vezes a gente ora por segurança, ora por proteção. A gente ora por tanta coisa que são é que seria são pedidos desnecessários para Deus, porque quando Deus nos colocou nesta Terra Ele estabeleceu princípios, leis, né, preceitos que nos garantem a segurança, sabe? Então é uma parte muito forte do, do, dos medos que carregamos é justamente a falta de conhecimento de Deus. Eu sei que não é fácil conhecer a Deus, né? É pelo ouvir, pela palavra, pela fé mas ele existe, ele é real e você deveria estar voltado para isso porque porque é ele sim que nos fortalece, é ele sim que nos que nos levanta e a palavra diz em vão vigia o sentinela se Deus não estiver guardando, se o Senhor não estiver guardando então como é que o Senhor nos guarda? Tem muita gente achando que Deus coloca anjo para brigar com os assaltantes não não quando você está afinado quando você está quando você é um só com Cristo e um só com Deus Pai, você está protegido, você está guardado, porque aí sim quem tem o domínio, quem comanda todas as coisas no mundo é Ele. Mas a forma dele nos proteger é a gente guardando os princípios de Deus. É a gente dando honra a quem tem honra. É a gente sendo submisso a Deus. É a gente nos, é, é, somos nós nos colocando a dispor, ou seja, a disposição dele para fazermos a sua vontade, essa forma é a forma que mais protege a todos nós hoje numa terra tão vulnerável, numa terra tão cheia de demônios, numa terra com tanta negritude, com tanta penumbra, ou seja, busca o Senhor, entenda o que é, está debaixo da, da observância. Do olhar de Deus, se proteja, ande no centro do caminho, no centro da vontade de Deus. Não ande na periferia, não ande naquela linha entre a verdade e o engano, porque o engano é parecido com a verdade e ele te consome, e irá te consumir com certeza. Então, vá para a palavra, se alia a Deus, seja um com Cristo, porque Jesus deixou esse ensinamento para nós. Né? Ele era um com o Pai e se nós fôssemos um com ele, estaríamos um com o Pai também. Isso é o que eu queria deixar para todos vocês. E é... eu acho interessante, sabe o quê? Eu estava dando aula de Gênesis 3, uhum. e, e ali quando o senhor ele falou para a serpente que ela ia ser alimentada do pó, eu falei para os meus alunos, que foi aqui na live, eu falei para os meus alunos que isso não faz parte da alimentação do animal serpente. Ele estava falando uhum. para o diabo. Você vai se alimentar da fraqueza humana, uhum. porque nós viemos do, do pó. pó e para o pó nós voltamos. Você vai se alimentar de toda a carnalidade. Você vai se alimentar do pecado. Você vai se alimentar daquilo que domina o homem. Então você deixa o teu inimigo mais forte, mais alimentado quando você dá material para ele. O teu medo é um forte material para ele. Ele vai ficar muito forte na tua vida. Ele vai te bloquear profissionalmente, é, nos teus relacionamentos. Ele vai te bloquear ministerialmente por causa do medo. Porque você está dando material para ele. E aí, Jesus diz em João 14, 27, Deixo a paz a vocês. A minha paz dou a vocês. Não a dou como o mundo a dá. Não se perturbe o, vos, o, o seu coração. Nem tenham medo. Olha o que ele fala. Então, é, ele está falando: não dá material. Em outras palavras, Jesus está falando: não dê material para o diabo. Acalma, respira. Receba a minha paz, não fique perturbado, porque o medo te perturba, o medo te confunde, o medo te paralisa, o medo maximiza como eu falei o problema e minimiza a solução. E esse, nesse seu minimizar, você minimiza Deus. Como uhum. que você pode minimizar Deus? Deus é mais forte, é mais poderoso, ele é o teu, tá com medo de, do amanhã? Deus é o Deus que te protege, Ele toma conta, Ele está no controle da tua vida. Está com medo de não ter o que comer? Deus é o Deus provedor. Então, você tem que ir por essa linha, senão o medo vai te controlar. Então, a paz de Deus não deixa o seu coração ficar perturbado, Ele te dá a paz. E para fechar isso que a senhora falou, tem um texto aqui que acho que tem tudo a ver, que é 2 Timóteo 1, né, 1 capítulo, verso Sim. 7, que em algumas traduções fala especificamente de medo, fala, porque Deus não nos tem dado espírito de medo Sim. ou de covardia, mas de poder, de amor e de moderação. Então é aqui que a gente tem que se prender, né? Como a senhora falou. Todo dia de manhã a gente sai com duas naturezas: é. a natureza homem e a natureza espírito. Aquela que vai florescer mais em você é aquela que você mais alimenta. Alimente a espiritual. Sim. Porque a carnal vai ser sempre alvo desse decreto que foi dado que é a serpente se alimentar, se alimentar do bom. pó. Mas se a gente alimenta a natureza espiritual, essa sim vai florescer e vai permitir com que isso aqui aconteça, né? Aquilo que Deus te deu, que não é um espírito de medo, nem de covardia, mas um espírito de poder, de amor e de moderação. Amém. Amém. Então, vou deixar para o Jonas orar. Não temam, não, e não tenham medo. E não uhum. esqueçam, antes do meu paizão orar, de curtir isso, o que, no nosso, nosso podcast de hoje. Curta, compartilhe. Você que sabe que alguém tem um amigo, um parente, que está encarcerado pelo medo, já passa para ele uhum. esse podcast. Se inscreva no canal. Uhum. Se você não fez isso até agora, se inscreva. Clica aí no sininho para que você seja avisado de toda a programação com esse simples ato que não custa nada, você ajuda demais a palavra do Senhor e uma, uma ajuda dessa com a mestre que a pastora é nessa área também, a ajudar né, a atingir outras pessoas que estão passando por esse enfrentamento, aí dessa dificuldade. E eu ainda gostaria de lembrar que o cortina, na verdade, é você clicar... Para dizer, eu gostei, uhum. Uhum. né? Eu gostei. Se você não clica, você está dizendo, foi irrelevante. É isso é. aí, né? É assim então que não faça entendem. isso. Se você gostou e você segue, clica lá, curte <laughs> né? aí, ó. Faz o joinha do, do Vinícius aqui que já me brinca comigo que eu estou ficando velho. Faz o um joinha que Amém. ajuda demais. E não se esqueça que o medo, como um gráfico, tem um ponto, até um ponto, um determinado ponto, ele faz parte da vida. Ele é importante. A partir dali, você tem que tomar providências. E a maior providência que você pode tomar é ir para a palavra, Amém. se tornar um só com o Senhor. Amém? Amém. Amém? Papai, nós te louvamos, bendizemos, te agradecemos, te exaltamos, te honramos, pois tu és o nosso Deus, o Deus da nossa vida, o Deus da vida daqueles que já Amém. se submeteram, que já se entregaram a ti. Senhor, clamamos por todos que estão conosco nesta, nesta noite, para que o medo, Senhor, saia da vida deles Amém. para que possam ser encorajados pelas promessas do senhor que nunca falharam pela tua palavra senhor ó oh, deus pelo que nós temos pela frente dias terríveis virão pela frente mas se nós estivermos com o senhor esse medo será diminuído muito por isso em nome de jesus estende a sua mão de poder Amém. n'esta noite sobre todos nós e nos guarde debaixo das tuas asas, em nome de Jesus. Amém. Amém.